Já? Posso começar? Olá, psicólogas e psicólogos. Eu me chamo Ana Sandra Fernandes, sou presidente do Conselho Federal de Psicologia. Me dirijo aqui a todos vocês nesse dia de hoje, em nome do 18º Plenário do Conselho Federal de Psicologia. Aqui represento os 22 conselheiros que compõem o 18º Plenário. Gostaria de começar esse momento, nessa live de hoje, agradecendo aos nossos colaboradores do Sistema Conselhos de Psicologia, que, mesmo de forma virtual, fazem com que um momento como esse seja possível. Então, a todos os colaboradores que remotamente estão trabalhando para que a gente tenha essa possibilidade de acesso e de contato, com todos vocês. O motivo desse nosso encontro de hoje, de me dirigir aqui a cada um de vocês, todos vocês já sabem, né? Nós estamos vivendo um momento na sociedade brasileira bastante atípico. Estamos todos, enquanto pessoas, enquanto profissionais, enquanto cidadãos, buscando ainda meios e formas para que a gente possa enfrentar essa situação que se estabeleceu no nosso cotidiano. E diante desse momento de tantas dificuldades, nós entendemos que seria muito importante criar esse canal de comunicação para que a gente possa informar, conversar com vocês sobre uma série de questões que perpassam, sobretudo, a psicologia nesse momento. Obviamente, nós não temos a intenção de esgotar todas as demandas que vêm nos chegando cotidianamente. E aí nós vamos abordar alguns pontos, mas já queria deixar bem evidenciado para vocês que nós estamos trabalhando cotidianamente, intensamente, no sentido de responder e de tentar solucionar, à medida daquilo que nos é possível, todas as demandas que nos têm chegado a partir da categoria e a partir dos nossos conselhos regionais. Queria, dar continuidade a esse momento fazendo um agradecimento muito especial a todas as nossas psicólogas e psicólogos, sobretudo aqueles que estão e que pertencem nesse momento aos serviços essenciais de saúde, de segurança, de assistência social, e que nesse momento estão arriscando a própria vida para atender aquelas pessoas que mais necessitam. O trabalho de cada um de vocês é um trabalho imprescindível para a sociedade brasileira nesse momento e nos comove sobremaneira o fato de saber do sacrifício pessoal que cada um de vocês tem feito. Gostaria de me direcionar para responder algumas demandas e algumas questões que têm chegado para nós e aí dizer para vocês que tudo isso que eu vou estar passando aqui para vocês pode ter um caráter provisório, porque as coisas estão se alternando numa velocidade de tempo muito rápido. E muitas vezes a gente faz uma orientação agora e daqui a pouco a gente já tem outras situações que vão chegando que nos demandam tomar outras decisões, outras orientações. Nós fizemos já a publicação de duas notas, e nessas notas a gente tem frisado muito especificamente as medidas de segurança, que são as medidas que estão sendo amplamente propagadas por as autoridades de saúde e de vigilância sanitária, as autoridades responsáveis por nos responder, e para dar orientações com relação a essas demandas. Então, nós divulgamos duas notas, uma nota no sábado, outra nota na segunda-feira, onde a gente já faz essas orientações para a categoria de psicólogas e psicólogos com relação a esses atendimentos. Vou começar falando, muito rapidamente, porque eu acredito que essas notas já dão conta, de explicitar para a categoria algumas questões com relação
aquelas situações onde é possível o atendimento online. Obviamente, a gente sabe que isso não se aplica a todas as realidades e a todos os contextos, mas nas situações em que são possíveis, a possibilidade de que o psicólogo possa fazer esse atendimento de forma virtual, através das tecnologias da informação, elas já estão garantidas, né, via resolução, e o que nós buscamos fazer nesse momento de emergência foi flexibilizar a questão dos cadastros. Então, o profissional, ele pode fazer o cadastro, ele é obrigatório que ele faça o cadastro. Para isso, as nossas plataformas de tecnologia foram preparadas para suportar essa quantidade imensa de cadastros que estão chegando. O psicólogo, a psicóloga pode fazer esse cadastro e o que que vai acontecer? Ele faz o cadastro e imediatamente ele já pode fazer o atendimento sem necessariamente precisar que o Conselho Regional responda para ele se aquele cadastro foi aceito ou não. E aí, é importante que a gente deixe muito bem explicitado que esse atendimento pode ser feito a partir do cadastro, mas que ele precisa obedecer todos os demais regramentos que preconizam a resolução 11 de 2018 para o atendimento online. Essa resolução, ela também abrange a perspectiva e a possibilidade, por exemplo, do atendimento infantil, mas ela fala que esse atendimento precisa ser feito com autorização, né, de pelo menos um dos responsáveis por essa criança e observada a avaliação do profissional sobre a possibilidade desse atendimento. E a resolução, ela vai trazer, então, todos os elementos que são importantes e que são necessários para que esse atendimento preze primordialmente pela qualidade técnica e ética da oferta desses serviços. Penso que é muito importante frisar para cada um de vocês que essas situações precisam ser avaliadas. A gente tem recebido uma infinidade de demandas de profissionais buscando saber como é que fica o atendimento infantil nesse momento de muitas crianças estão fora da escola, estão em casa. E aí eu penso que é muito importante que os profissionais de psicologia possam discutir com os pais e ou responsáveis por essas crianças, a melhor maneira para que esse atendimento possa se dar, inclusive pensando na proteção de todas as pessoas, tanto do profissional quanto da coletividade. Penso que é importante também, acho que a psicologia tem uma contribuição bem especial nesse momento, que é o fato de que a gente precisa também fazer orientação para esses pais, para que eles possam efetivamente se reinventar nessa nova forma de situação que a gente se encontra, né? As crianças estão em casa, alguns pais que também têm a possibilidade de fazer esse teletrabalho estão também em casa, e é preciso pensar novas formas de lidar e de tratar essa situação. Eu acho que a psicologia pode produzir muito material, muito conteúdo, no sentido também de orientar esses pais para que eles possam administrar essa situação, que a gente acredita é uma situação temporária, mas é uma situação que traz já muitos efeitos para toda a sociedade, para nós, psicólogas e psicólogos. A gente também precisa destacar e reforçar que é muito importante que todos nós profissionais da psicologia, e aí estou frisando muito esse recorte entre nós profissionais psi, pela especificidade do diálogo que eu faço com vocês agora, é muito importante que a gente respeite as normas de segurança. Elas não são normas exageradas. Não tá, é muito importante que a gente entenda isso. Não é exagero, a gente precisa observar com muita atenção e com muito cuidado. E aí eu preciso fazer um apelo muito importante a todas as aos empregadores, aos gestores das políticas do SUS, do SUAS, que eles observem de forma muito cuidadosa a proteção dos profissionais que estão na ponta executando esses trabalhos.
É preciso que, e eu gostaria de fazer esse apelo. Nós temos tentado várias medidas no sentido de apelar nesse momento para que todas as pessoas tenham o bom senso de cuidar dos profissionais de saúde. É preciso que a gente respeite as normas de segurança. Então, as psicólogas, os psicólogos que estão lá nos serviços essenciais, que não podem nesse momento escolher ou se abster de estar nessa função, para que os gestores, as gestoras, os empregadores, as empregadoras possam efetivamente garantir as normas de segurança, inclusive afastando desse trabalho as profissionais e os profissionais que pertençam a grupos de risco. Aquela classificação de grupo de risco já amplamente divulgada, pessoas com mais de 60 anos, que tenham problemas cardíacos, que sejam diabéticos, que sejam hipertensos, que tenham problemas respiratórios anteriores, que os gestores possam se sensibilizar no sentido de que essas pessoas possam efetivamente serem afastadas de suas funções em função do risco maior que essas pessoas correm por estarem, nos grupos de risco. Acho que preciso dar uma orientação também importante a vocês. Todos nós do Sistema Conselho, não só o Conselho Federal de Psicologia, como todos os 24 conselhos regionais de psicologia, nós temos estado diariamente, incansavelmente, reunidos de forma virtual, mas para tentar buscar soluções para as mais diversas demandas que nos chegam. E uma demanda muito importante é a demanda do funcionamento interno de todas essas autarquias. Por quê? Porque a gente também precisa cuidar da proteção dos funcionários que trabalham nesses lugares. E aí eu gostaria de pedir a cada um de vocês que ficassem muito atentos para poder perceber no seu estado, no seu regional, como é que esse regional está encaminhando a forma de funcionamento. O Conselho Federal de Psicologia, por estar em Brasília e por ter várias normativas de segurança, e no sentido de proteção efetivamente das trabalhadoras e dos trabalhadores, já fez a opção e já se organizou para o teletrabalho. Nós continuamos todos trabalhando, os nossos funcionários estão trabalhando, mas a gente realizou um plano de trabalho virtual, onde a gente consegue, tem buscado, na medida do que é possível, dar conta das solicitações mais emergenciais, para que a gente possa acolher as demandas de todos vocês. E em alguns regionais, essa ação também já foi feita. Tem alguns funcionando no atendimento ao público. Por isso, eu gostaria de fazer um apelo também a todas vocês, psicólogas, psicólogos, que possam acessar os sites dos conselhos regionais, dos conselhos federais, porque a gente está tentando garantir que nesses sites tenham informações precisas de como vocês precisam se direcionar para ter a resposta às suas demandas. Então, busquem essas informações por telefone, busquem essas informações por e-mail. E só procurem, então, os conselhos se for estritamente necessário que você se dirija até lá, tanto para que você se proteja, você enquanto pessoa, e também pela proteção das outras pessoas. É muito importante que a gente entenda que, nesse momento, para todas as pessoas que é possível essa recomendação, que a recomendação é de que a gente, de fato, fique nas nossas casas. Queria fazer uma orientação, não sei se eu posso chamar assim, para todos os profissionais que trabalham nas políticas, no SUS e no SUAS. Dizer que, assim, nós temos uns limites autárquicos que a gente não conseguiria, por exemplo, determinar nos mais diversos serviços do município e dos estados. O Conselho Federal, ele não tem como determinar formas de funcionamento para esses serviços. Nós temos feito, e aí, orientações e um apelo muito importante para todos esses serviços, mas a gente também tem se organizado internamente para fazermos ofício, apelando para todos esses gestores e gestoras do SUS, do SUAS,
no sentido de que tenham alguns cuidados muito importantes. E aí eu queria frisar alguns detalhes, assim, alguns casos que tenham chegado e que talvez sejam orientações. As psicólogas e psicólogas que trabalham no SUS, a nossa orientação é que aqueles serviços que não são emergenciais, essenciais, que podem aguardar, que podem esperar, para que esses serviços possam efetivamente ser remarcado, reagendado. No caso, a gente pensa dos atendimentos, das visitas domiciliares, por exemplo, que seja avaliado efetivamente a possibilidade de que essas visitas, de que esses atendimentos, que não são prioritários, que não são emergenciais, que eles possam ser remarcados e que a gente possa esperar para ser feito um atendimento posterior. Naqueles casos que são emergenciais, porque a realidade não vai parar, a vida vai parar, continuarão tendo as dificuldades, problemas, então, as situações graves de violência, de emergência, em que esse evento ele não pode, de forma nenhuma, esperar. E aí a gente faz um apelo muito importante para que esses serviços emergenciais eles possam ser feitos cuidando para que todas as recomendações de segurança sejam tomadas. Aí eu falo e aí sendo muito repetitiva, mas no uso das máscaras para os profissionais de psicologia, no uso do álcool em gel, na observação muito importante de que esses espaços tenham uma ventilação adequada, de que tenham um distanciamento adequado entre os profissionais, para que a gente possa efetivamente garantir a segurança dessas trabalhadoras, desses trabalhadores. Nós precisamos entender nesse momento, garantir a segurança das trabalhadoras, dos trabalhadores e dos profissionais, sobretudo os profissionais vão ter saúde, assistencial e que são serviços muito importantes e essenciais. Cuidar da proteção desses profissionais é cuidar de toda a sociedade. Nós não podemos, de forma nenhuma, negligenciar, nesse momento, o cuidado e a atenção com todos os nossos profissionais de saúde, e aí fazendo um apelo muito especial do cuidado com as nossas psicólogas, com os nossos psicólogos. Estou aqui acompanhando porque são vários pedidos de sugestões e aí eu queria garantir que a gente não fique com nenhuma orientação feita, nenhuma orientação sem que a gente possa mencioná-la. Queria fazer também, nesse momento, talvez chamar a todos nós, psicólogos e psicólogas, para que a gente possa pensar. Acho que esse é um momento que a gente precisa ajudar muito a sociedade. A gente tem visto por aí, assim, nós temos uma enxurrada muito grande de informações. A gente quando a proliferação de tanta informação, ela produz um movimento de muita ansiedade, ela produz um movimento de muito sofrimento psíquico. Eu acho que a gente precisa nos reinventar, precisamos nos reinventar nesse momento, no sentido de ajudar a produzir conteúdos que auxiliem a população, que auxiliem as pessoas, nos recursos que nós temos agora, a partir dos processos virtuais, que é o que nós temos, que ajudem as pessoas a enfrentar esse processo, não só de sofrimento, em decorrência da situação de isolamento, dos potenciais lutos que podem vir a acontecer, que infelizmente existe aí uma perspectiva muito grande de que a gente tenha quadros, como a gente vem acompanhando na Itália, de muitos óbitos. Então, para que a gente possa também trabalhar esse luto, penso que a psicologia, ela tem uma função muito importante nesse momento de ajudar a sociedade nesse processo, e aí talvez a gente possa fazer isso produzindo muito, muito conteúdo, muita informação que possa nos ajudar. Produzindo principalmente orientações precisas, orientações nítidas, que auxiliem a população de como elas podem se comportar no momento em que a gente vive agora. Então, acho que a gente precisa muito ficar atento nisso.
para que a gente possa auxiliar não só as pessoas que estão próximo de nós, mas quem sabe que a gente possa produzir conteúdos e que a gente possa produzir orientação e informação para todas as pessoas, no sentido de elas possam trabalhar esse enfrentamento desse processo de sofrimento, desse processo, provavelmente, de adoecimento que muitas pessoas vão se entrar nesse momento. Nesse sentido, queria dizer para vocês que o Conselho Federal de Psicologia tem se organizado para produzir muito material para que a gente possa também auxiliar. E aí eu queria chamar a atenção de vocês que nós vamos estar, ainda essa semana, fazendo o lançamento do nosso podcast. E aí esse podcast ele vem com a intenção de estar muito próximo da categoria de psicólogas e de psicólogos para que a gente possa estar produzindo material que a gente entenda que seja importante e que seja de interesse. Para além disso, nós estamos também preparando debates digitais, diálogos digitais, e aí, para vocês, que vocês nos acionem no sentido de fazer proposições de temas, que a gente possa convidar pessoas para estar nos ajudando a refletir sobre esse tema, a discutir essas temáticas. E aí, queria só dizer que a nossa ouvidoria, ela continua funcionando a pleno vapor. Vocês podem entrar em contato conosco a qualquer momento, via ouvidoria, via nossas redes sociais. A ideia é que, nesse momento, a gente esteja muito junto. Talvez nunca como agora a gente precisou atualizar e vivenciar na prática aquele conceito que a gente estuda muito na nossa formação, que é o conceito de empatia. Acho que está muito na hora da gente discutir e da gente pensar em formas de fazer esse movimento, de pensar em todas as pessoas, no sentido de que pensar em todos é definitivamente a melhor maneira que a gente tem de pensar em si mesmo. Então, eu queria convidar a todos vocês a nos auxiliarem nesse momento. Assim como muitos de vocês, o Sistema Conselho de Psicologia não detém todas as respostas. Nós estamos também buscando um processo de reinventar, porque necessariamente, acredito que nenhum de nós, nas nossas mais incríveis conjecturações sobre o futuro, pensou em viver e imaginar um momento como esse que nós estamos vivendo agora. Então, nós não temos todas as respostas. E aí eu não estou dizendo isso para que a gente se desespere. Eu estou dizendo isso só para que a gente entenda que, na nossa humanidade, nós vamos buscar juntos, sempre, coletivamente, construir as respostas que nós precisamos, os meios que nós precisamos para enfrentar e superar da maneira menos danosa possível esse momento. Eu penso que de tudo isso vão ficar também muitas coisas positivas. E aí eu queria fazer um destaque que eu acho que é uma coisa muito importante que fica para nós nesse momento. E aí eu queria destacar, porque eu acho que nós não podemos nos esquecer jamais disso, é a perspectiva de que a nossa saúde, ela é um bem inegociável. A saúde não é algo que você possa prescindir ou abrir mão. E as políticas de saúde, elas precisam estar sempre muito atentas a isso. Os nossos gestores, os nossos governantes. E aí eu queria, então, nesse momento, também entenda que a saúde não é gasto. A gente precisa todo mundo junto na defesa intransigente de uma saúde pública, de uma saúde gratuita, de uma saúde que seja para as pessoas. E aí eu acho que é fundamental nós entendermos a defesa do SUS. Talvez esse momento nos ajude a perceber a importância do nosso Sistema Único de Saúde e a necessidade que ele seja cada vez mais potencializado e fortalecido, porque é o SUS que vai e que vai nos auxiliar de sobremaneira para que a gente possa ir buscando e encontrando alternativas de enfrentamento para essa situação que nós estamos vivendo agora. E aí,
Deixa eu só pedir um minuto para vocês para ver aqui se eu tenho muitas coisas aqui que, sim, não sei se eu deixei muito evidenciado para vocês, mas também fazer um apelo para os gestores, do SUS, do SUAS, para que eles possam pensar, e aí eu entendo como é complexo as realidades das brasileiras, né? Porque a gente tem aí uma infinidade de possibilidades, mas que eles possam pensar e avaliar, e naquelas realidades em que for possível e que tem essa possibilidade, na possibilidade de esses atendimentos para que eles sejam feitos de forma virtual, pensando na proteção de todas as pessoas. Deixa eu dar uma olhada aqui se a gente tem só um minuto para garantir que não vai ficar nada de fora. Ok, deixa eu só dar mais uma olhada aqui no que nós temos. Então, gente, e aí já encaminhando para um processo de encerramento desse momento, gostaria de combinar com vocês algumas coisas, né? Primeiro, de que a gente possa estabelecer um canal de comunicação direta com todos vocês, com toda a categoria de psicólogas e psicólogos. E pedir para vocês que nos acionem, que nos encaminhem as sugestões. Ah, lembrei de uma coisa que nos chegou aqui agora. Nós temos algumas questões relacionadas aos planos de saúde, com relação aos atendimentos online. O que eu queria destacar para vocês? Nós estamos nos organizando para acessar e para nos comunicar diretamente com as operadoras de planos de saúde, para que a gente possa fazer essa comunicação direta entre eles, no sentido de pensar em estratégias de como vai organizar esse momento de agora. Então, nesse sentido, eu queria pedir um tempo maior para vocês, no sentido de que a gente possa fazer esse diálogo com as operadoras de plano de saúde, e tão logo a gente tenha uma resposta mais efetiva, nós estaremos contactando cada um de vocês para que a gente possa dar uma informação mais precisa de medidas para solucionar essas questões que têm nos chegado com relação aos planos, aos convênios de saúde, que tem alguma dificuldade ali na liberação, por exemplo, dos atendimentos online. Pedir para que as psicólogas e os psicólogos que nesse momento estejam desejando fazer o serviço de voluntariado, que vocês não façam isso sozinho, que vocês busquem as secretarias de saúde, busquem informação, orientação das secretarias de saúde dos seus municípios, porque às vezes a gente tem muito aquele desejo de ajudar, e esse desejo é importante, mas é muito importante que essa ajuda ela possa ser feita de forma organizada. Então, é muito importante que a gente busque informações a partir das secretarias de saúde, defesa civil, dos espaços que cuidam efetivamente do serviço público de cada município, para a gente não fazer um trabalho desarticulado. Importante que vocês possam também buscar essas orientações nos seus conselhos regionais. Queria também fazer um informe com relação, as pessoas têm nos perguntado com relação aos estagiários. Hoje foi publicado, a gente acompanhou aí através da MEP, da Associação Brasileira de Ensino em Psicologia, uma medida do MEC que autoriza o ensino à distância em caráter emergencial para as instituições formadoras, enquanto durar esse processo de pandemia.
Só que os estágios, eles estão lá regulamentados nessa normativa que foi divulgada hoje pelo MEC, e esses estágios, eles não podem ser feitos em formato EAD. Então, nós vamos compartilhar nas nossas redes, e aí quem também foi compartilhado amplamente hoje nas redes sociais da ABEP, a Associação Brasileira de Ensino em Psicologia, mas nós vamos compartilhar também, porque tem lá essa orientação que vai nos dizer que os estágios, eles precisam ser repostos tão logo seja possível que a gente assim o faça. E aí, então, queria combinar isso com vocês. Nós estamos todos aqui atentos, estamos todas aqui a postos, buscando produzir, solucionar da melhor maneira possível as demandas que vão chegando até nós. Queria agradecer as milhares de pessoas que nesse momento acompanham essa live. Queria já antecipadamente culpar e se a gente não consegue já nesse momento ter resposta para todas as questões, mas queria me comprometer com vocês e aí novamente me comprometer em nome do Conselho Federal de Psicologia e dos 24 Conselhos Regionais de Psicologia de que estaremos trabalhando incansavelmente para que possamos produzir resposta às demandas que estão nos chegando. Infelizmente, a gente não tem como fazê-lo muitas vezes do jeito e no tempo que a gente queria. Nós somos uma autarquia, somos reguladas e controladas, e temos obrigações fiscais que precisamos obedecer, e é muito importante que obedeçamos, mas naquilo que é o limite das nossas possibilidades, nós estamos fazendo o possível para acompanhar e estar junto de vocês. Acompanhe, então, as nossas redes sociais, nós estaremos sempre nos comunicando com vocês. O Conselho Federal de Psicologia tem criado um ambiente para publicar todas as notas divulgadas pelos conselhos regionais. Muitas vezes, as regiões têm realidades distintas, cada um precisa estabelecer uma normativa diferente. Mas nós temos vinculado em nossas redes todo esse material de todos os conselhos regionais do Brasil e que vocês também procurem os conselhos regionais de vocês para passar essas informações. Mais uma vez, lembrando, estaremos lançando essa semana o nosso podcast. O nosso podcast de lançamento é uma homenagem ainda a todas nós mulheres, e aí eu não posso deixar de saudar a todas nós mulheres que temos aí uma demanda muito importante nesse momento, porque a gente faz o acúmulo de muitas funções. Então, o nosso podcast, que será lançado essa semana, é uma homenagem a todas nós, mulheres, trabalhadoras, psicólogas. Queria dizer que essa live vai ficar disponível aqui para que todos vocês possam acessá-la no momento seguinte, e que vocês possam depois tirarem outras eventuais dúvidas que vocês tenham. Na próxima semana estaremos, acredito eu, que já na terça-feira, promovendo o nosso primeiro debate online para falar sobre a saúde mental em momento de crise. Convido vocês todos a estarem junto conosco, a nos acompanharem. E para finalizar, queria dizer para vocês, que vocês, mais uma vez, que a gente esteja junto, né? Acho que esse é o momento da unidade. Simbolicamente, que a gente possa, bem simbolicamente, né? Mas que a gente possa, nesse momento, nos dar as mãos, no sentido de entender que estamos todas juntas e estamos juntos e que precisamos pensar em formas e superar esse momento. Eu não tenho ainda de que quase 58 anos de regulamentação de profissão no Brasil, ela vai contribuir de maneira muito, muito singular e importante para auxiliar toda a sociedade a superar e a vivenciar e atravessar esse momento.
Conte sempre conosco, estaremos sempre à disposição. É uma honra poder me dirigir a cada um de vocês e estaremos aqui vigilantes e a postos. Uma boa noite a todas vocês, um excelente trabalho e muito obrigada mais uma vez por estarem firmes nessa luta, que é uma luta difícil, que exige tanto, mas que certamente fará com que sejamos pessoas profissionais e sociedade muito, muito mais forte, muito melhor. Tenho a menor dúvida disso, que a psicologia possa apresentar a sociedade à frente nessa luta. Estamos todos juntos. Uma boa noite a todas e muita força nesse momento de crise.